Eu sou Yasmin Madeira e estamos começando agora um momento muito especial, o nosso encontro com Jesus. Eu convido você a sentir-se no Lago de Genesaré, onde Jesus amava fazer suas pregações. De tão extenso, este lago era chamado de Mar da Galileia. Você pode sentir-se aí no final de tarde, vendo no horizonte longínquo o sol se pondo. Você sente as energias solares penetrando por todos os níveis do seu ser. Algumas estrelas já começam a brilhar na abóbora azul do firmamento. Você sente o aroma da maresia, ouve as ondas no seu infinito ir e vir. Neste ambiente espiritual de paz, alguém muito especial surge ao seu lado. É Jesus. Diante do Cristo, nós agradecemos por tudo que somos e temos. A Jesus, amigo incondicional de todas as horas, nós te agradecemos por termos conseguido superar todos os desafios que nos conduziram a este ponto em que estamos. Mas nós rogamos que o teu amor nos inspire, amplie a nossa consciência e nos faça perceber todos os obstáculos em nós que nos têm dificultado a assunção da felicidade e da paz que tanto anelamos. Ajuda-nos, Senhor, a vencermos modelos disfuncionais de comportamento. Ajuda-nos a alterarmos os pensamentos e os sentimentos que estejam em desacordo com o equilíbrio, com a serenidade, com a prosperidade, com a saúde e a paz que desejamos. Neste momento, nós te rogamos pelos nossos amores, que eles, cada um deles, receba nesta hora as energias estuantes deste serviço espiritual. E que esta energia de amor possa se espalhar por todo o planeta, renovando os pensamentos, trazendo consolo aos irmãos que tanto sofrem, dando energia e lucidez àqueles que desejam caminhar no bem. Abençoa, Senhor Jesus, os dirigentes das nações. Ilumina os cientistas para que cheguem à cura das doenças, sobretudo novas vacinas para a Covid-19 e essas novas cepas. Rogamos pelos dirigentes das nações, pelas equipes da saúde espalhadas por todo o mundo. E que a Tua paz, Senhor, abençoe cada mente e cada coração. Graças a Deus.